Você precisa mesmo achar um jeito de se transformar em humano de novo, coach. Você tá fedendo mais do que o normal. Não, foi eu que peidei mesmo. Ah tá, pelo menos não é de você. Mas o peido saiu de mim. Ah, então continua assim mesmo, que fedorzão. Mas mesmo não sendo isso, você precisa mesmo virar um humano. Porque o pessoal, meus inscritos vão achar você estranho, verde. Ah, você só pensa nesses canais do YouTube. Meu Deus do céu, cara. Ah, pera aí, que eu recebi Não recebi nada. É que um negócio aqui é pra gente fazer outra fenda, a gente precisa desses ingredientes. O primeiro é uma atmosfera. Atmosfera? Tá, Gavichi, a gente vai virar astronauta agora, é? Não, tá aqui na Terra mesmo. Só não sei onde ir, só não sei onde. Ah, tinha que ser. Que lista é essa? Lista de fendas. Foi meu pai que criou. Pode ficar de novo, Brock. Então, mas deixa eu te contar uma coisa. Eu acho que esse negócio aqui tá na floresta chamada Gravity Falls. Gravity Falls? Mas que floresta é essa? Dizem que é uma floresta que é igual a Área 51. Tem vários monstros, aliens, um monte de coisa bizarra dentro daquela floresta e sem ninguém pra proteger. A única coisa que não é igual a Área 51 é que não protege. Meu Deus. Deixa eu ligar a TV pra gente botar essa fita, tá, coach? Que fita é essa? É uma fita misteriosa. Esse episódio tá ficando cada vez mais assustador. Oi, você é jovem? Sim. Você precisa pegar a alma de volta do seu amigo pra botar pra ele não ser mais um zumbi e pra fazerem o vídeo juntos. Mas você tá no mó tédio? Essa pergunta foi meio específica. Compre o Skate 3000 com velocidade super de 3000. Vou comprar. Custa apenas 20 mil moedas Brownie. Ah, droga, 20 mil? Eu não tenho, eu sou pobre. Começou o jornal. Oi, eu sou o guarda-bomba. Estou aqui com o guarda-bomba porque o que está atrás de mim é uma rachadura enorme. Tenham cuidado com isso. Agora eu vou passar pro guarda-bomba. Muito obrigado, guarda-bomba. O que vocês estão prestes a ver é um monte de rachaduras sem motivo nenhum. Ficamos felizes por ninguém ir perto das rachaduras, porque essas rachaduras parecem pequenas para vocês daí, mas é porque eu estou num helicóptero. Se vocês chegarem perto, é muito grande, não tem como pular e vocês podem morrer. Ou não, isso seja muito fundo, sei lá. E esse é o fim do nosso jornal. Ai, que coisa. Será que essas rachaduras no chão somos nós? Eu não sei. Mas vamos botar logo a fita? Bota logo essa fita logo. Eu quero ver. Tá bom, o coach estressadinho. E aí, galerinha? Meu nome é Edgar. É o Edgar, criança. Como? Mas como isso é de assustador? É só ele, crianças fazendo um vídeo. Vamos ver, né? Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo e eu tentando descobrir o mistério dessa floresta chamada Gravity Falls. Ela é muito assustadora. Vocês têm que me ajudar. Quer dizer, eu não sei como, mas eu só estou aqui sem minha mãe e sem meu pai, porque no futuro eu quero ter uma amiga e viver aventuras paranormais. E eu vou ser um grande detetive. Que fofura!
Não fica assim, Brock. Não fica distraído. Temos que ver o que vai acontecer. Mas se nada acontecer e eu estiver enganado sobre essa fita, você vai ser um burro para sempre. Mas eu já sou. Então eu não faço ideia. Vamos continuar assistindo, tá bom? Eu vou procurar alguma coisa ali na moita e eu já volto. Ah, que luz é essa? Tá me puxando. Aquela luz puxou o Edgar, a criança. Mas, peraí. Como é que ele tá aqui fora se ele foi abduzido por aquela luz? Temos que ver, Brock. Vamos lá embaixo, porque ela tem um telefônico. Alô? Detetive Edgar? Sim? É o Brock. Ah, oi, Brock. O que você quer? É que eu vou falar sobre uma fita que você fez lá no passado, quando você era criança, daquela luz. Como você sabe dessa fita? É que o meu pai trabalha na área 51, ele conseguiu uma cópia. Isso é completamente impossível. Só que ele descobriu o Colt. Mas eu acredito. Ainda bem que ele caiu nessa, Colt. Então. E outra coisa, Edgar. Quem foi que falou isso? Nada não. Foi eu. Com uma voz esquisita. Porque eu tô com saudade do Colt, então eu tô imitando a voz dele, entendeu? Ah, tá. O que você queria dizer? Como você voltou pra cá? Você foi abduzido, cara. Simplesmente depois eu acordei sentado dentro da minha van como se nada tivesse acontecido. Esquisito. Mas ok, tá acontecendo algumas coisas bem bizarras aqui no meu depósito. Tenho que desligar. Então, ele acordou do nada dentro da van. Coach, que foi? Nós vamos para Gravity Falls. Epa, não é esse tipo de série que é não, hein? Não é Gravity Falls, não. É Brock e Coach. Sei lá se pode cortar isso, mas corta aí a edição. Eu não tenho edição. Vai logo, continua esse vídeo. Estamos aqui na floresta. Mas o que começamos a fazer? Não sei. Olha, Coach, é o carro do Edgar, lembra? Criança dirigia. Você tá vendo um carro de verdade aqui? É um carro de brinquedo, só que pode ir dentro, pode dirigir como um carro normal. Eu sempre quis ter isso na infância, mas eu não consigo entrar mais. Ok, Coach, bota pra gravar. Tudo de você é gravar, Brock. Só gravar logo, cara. Tá bom. Fala, galera, beleza? Aqui é o Brock. Bem-vindos a mais um vídeo. E hoje nós estamos aqui na floresta de Gravity Falls. Se você viu na notícia, é a floresta de Gravity Falls. E aqui é uma floresta super assustadora. E nós vamos tentar encontrar, sei lá, algum monstro. Porque aqui é Gravity Falls, né? Vamos ver. Olha essa, Coach. Você sabia que nessas árvores foram colocados ovos de dinossauros? Não, Coach. Ovos de aliens. Aliens. Eu acho que quem inventou essa teoria devia estar chapado, hein? Com certeza. Brock, tá anoitecendo. E daí? Fica mais assustador do que já tá. Vamos continuar gravando. A câmera deu uma pifada aqui, mas tá de volta. Valeu, cara. Então,
Peraí, Brock, que foi? Foi esse o lugar onde vimos aquela fita. Foi onde o Edgar foi abduzido. É verdade, mano. Tem até os equipamentos dele aqui. Que foi, cara? Brock, que foi? Coach, olha pra trás. Ah, um papel em branco numa árvore. Não era um papel em branco. Tinha um desenho de um cara alto. Rosto era tudo branco. Uma menininha bem pequena. E ele não tinha rosto. Que assustador. Coach, eu acho que estou sendo observado. Continua.